céu. Perguntei pro mar, pro mágico chinês, mas parece ninguém sabe aonde a felicidade resolveu de vez morar. Até que o anjo me disse que é difícil e é tão fácil encontrar. Vem lá no fundo do peito, o amor é feito, é só você se entender. Especial na minha vida. Aliás, hoje eu completo mais um ano de vida, mais um ano de alegria, mais um ano de paz ao seu lado. E hoje, com convidados pra lá de especiais, a turma da Mônica aqui juntinho com a gente. Toma. Obrigada, Mônica. Pelo dia, pelo programa, pela turminha, pela alegria, por tudo que você passa. Muito obrigada, Maurício. Olha, o prazer é todo meu receber a sua turminha, os seus filhos aqui, te receber, você que é o ícone, né? Da garotada, das crianças de todo o Brasil, que fez, inclusive, essa turminha para alegrar os pais, as vovós, a família brasileira, né? Mas os primeiros desenhos começaram há mais de 40 anos. Mais de 40 anos? Que bacana, Maurício. Ser criança faz bem, não é? Então, me ajuda, Magali. Olha só. Oh, mãe, Horácio! Adorei, olha que lindo! Obrigada. Olha, o Natal. Posso rasgar aqui? Eu vou rasgar. E aqui nós temos um vídeo do show da turma da Mônica. Ai, que legal! Obrigada! Deixa eu ver, deixa eu ver. E qual que é? Não, esse por último. Esse por Mônica, último. Esse por último, é. Esse. Helena, cada vez que eu venho aqui, você fala, desenha pra criançada, vamos ensinar a criançada a desenhar e tudo mais. Então, depois que você começou a fazer isso, eu me lembrei que eu podia criar um outro jeitinho de ensinar a turminha a desenhar. Então, eu tô com um projeto bonitinho aqui. Olha! É onde a gente ensina a criançada a desenhar. Ai, que máximo! Isso é uma miniatura em bronze, você vai ver. Da única escultura que nós temos na nossa exposição. Então aí... Com cuidado. Ai, que coisa linda! Nossa, muito obrigada, Maurício de Souza. Pitoquinho, me ajuda aqui, que lindo. Quanto presente. Obrigada, viu, Maurício? Agora, eu queria te fazer um pedido. Esse cartão é o meu? Então, eu vou... está pra lá. Então eu vou colocar aqui, pronto. Queria te fazer um pedido. Será que os seus filhos podem ficar no meu aniversário? Tudo bem. Você pedir pra criança ficar em festa de aniversário, você não precisa pedir, né, Helena? É, mas o pai às vezes não deixa, né? Então tem que pedir pro pai, você deixa? Mas é com todo prazer. Obrigada, Maurício. Volte sempre aqui ao nosso programa. Muitíssimo obrigada, viu? Felicidades, que a gente se encontra em outras festas. Obrigada, obrigada, Maurício de Souza. Turma da Mônica, fiquem à vontade, o pai deixou! Uhul! Boa! Surpresa, gosto. Olha que coisa mais deliciosa. Ai, aqui, gente. Olha, eu devia ter uns 2, 3 aninhos aqui, olha. Tava no prézinho aqui, ó. Olha que bonitinha. Que bibitinha. Obrigada, produção. Obrigada, direção. Bom dia. Bom dia. É. Que gracinha, mudando do céu. Olha, por isso, olha, meu amor. Eu quero estar junto. Oh, bibi. Eu quero agradecer aqui porque, sem dúvida alguma, tem muitas pessoas que colaboraram e estão sempre muito próximas de mim.
o Edilson de Oliveira, que é o Chiquinho, que já foi o Ed Banana, que todo mundo ama de paixão, né? A gente tá torcendo para um novo projeto que eu tenho, se Deus quiser, vai dar certo. Também. É uma pessoa muito especial na minha vida, sim, porque para você que curtiu o Melocoton, ele já fazia o Melocoton lá no SBT, ele foi, participou comigo do meu primeiro programa, programa número 1, e sempre foi uma pessoa muito do bem, sempre foi uma pessoa que me deu muita força. E me faltam palavras para agradecer o carinho que eu tenho por ele. É, e tenho toda a minha produção também, que são pessoas muito especiais. Pessoas que vieram comigo, nossa, desde o SBT, estão comigo já há 10, 11 anos. E eu quero agradecer. Mostra o Cezinha, que ele detesta aparecer, mas eu quero que ele mostre. O nosso novo diretor aqui. Obrigada, Fernando. Fofo, fofo, novíssimo. Eu fico felicíssima porque ele veio comigo. Era um menininho que vinha lá no SBT para ajudar a gente na produção. E hoje virou um super diretor e tá fazendo a diferença hoje no nosso programa. Eu quero agradecer também Raul Gil, muito obrigada, Raul. Daniel, muito querido. Netinho, muito obrigada. Oi, Daniel! E nesta hora de fazer uma homenagem para a senhora, ou melhor, para você, é que a gente fica em silêncio sem saber o que falar, né? Mas afinal, já são 30 anos nas costas. Bacana aí, mas só, como eu já dizia, eu não poderia ficar fora dessa homenagem. Sim, sabe por quê? Porque eu sempre acompanhei a sua trajetória de pertinho. É sim, ó. Lembra quando a senhora começou lá na vida artística? Hã? Lembra assim, né? Bom, foi nesta época que eu ainda não era nascido, mas me contaram que a senhora fez parte do grupo Patotinha, depois do grupo Paraná Sprint, onde você era chamada, sabe de quê? Banana Nanica. Se bem que a senhora não cresceu muito lá de lá pra cá, não, né? Ei, brincadeira, viu, Dulio? Continuando. E falando sério agora, que não pode deixar de falar sério. Pra quem não conhece essa história, eu vou contar tudo, tudo, tudo como começou. Tudo começou quando o Silvio Santos reparou naquela loirinha linda que se destacava na brincadeira do Qual é a Música e a convidou para ser apresentadora do programa Festolândia, lembra? Depois de sair da SBT, você foi convidada para apresentar a sessão desenho, onde você dava o seu recado em cima de um banquinho. Só lembra, Dona Lu? Lembro. Sempre dizendo coisas construtivas, bacanas, para toda aquela garotada que ficava te assistindo todos os dias. E foi ali, em cima daquele banquinho, que realmente nascia e amadurecia a Eliana, a apresentadora, que logo iria conquistar o carinho de fãs de todas as idades e de todos os cantos do país. E foi ali que eu comecei a fazer parte mais constante nessa história toda, dando vida ao boneco Eugênio. É um gênio da lâmpada muito doido. Só lembra, doido? Vamos fazer, ó. Ei, loirinha, você está aqui? Pode bater, raspa a lâmpada, que você vai ser realizado os seus desejos. Pois é. Quanto tempo, né? E na sequência, você foi convidada para comandar o programa Bom Dia e Companhia, que logo iria mudar de nome para Eliana e Companhia. Ah, a companhia no caso era a minha, não era? Porque eu também estava lá contigo, por trás de vários bonecos. O Flitz, o computador falante, que você lembra disso. O Melocotão. E aí, Loria, quanto tempo, hein, Zoiuda? Ah. Aquele monstrinho desbocado. A boneca lá tá Recicleia. Oi, fofa, que saudade! E a Bizuca, a minhoca beijoqueira. Neste programa, você também dava dicas super legais de saúde, curiosidades educativas, contava historinha, lembra, Duelino? Tudo isso sempre no maior alto astral. Bom, aí a senhora veio pra Record. Há 5 anos, você vinha pra essa casa maravilhosa e de lá pra cá é só alegria.